Fala pessoal, beleza? Aqui é o Júnior falando, trazendo mais um vídeo de State of Decay para o canal. E aí pessoal, estamos aqui no Trumbu Valley, né? Começando como já? Um ataquezinho na base aí de 3 minutos. Já para dar aquele agito logo de começo. Bora, ponto 50, ponto 50, dá-lhe outro. Bora pessoal. Isso, finaliza. Colossal dentro da base, já passa logo. Uma quantidade de zumbi aí. Derrador pegando. Eu tava me preparando pra trocar de sobrevivente, tá pessoal? Quando deu ataque de mim em casa. Então eu tô sem munição. Ah, deixei me pegar. Caraca, tiro tá pegando solto, né? Porém que alguém tem que pegar aquele berrador lá atrás. Vou deixar ficar isso aí. O berrador que era o mais importante tá pegando, ninguém tava chegando nele. Vamos lá, vai, 200 de influência, ainda bem que tá todo mundo defendendo. Mais berrador? Onde? Pra cá, né? Ah, beleza, deixa eu sair ele fora, tentar pegar ele aqui fora logo. Antes que ele até chegue ali na base. Beleza, um minuto aí já foi aí do ataque. Sobrevivente que tá mal. Beleza, tem que ir com ele agora até o final do ataque aqui. Beleza. Boa. Isso aí, fica todo mundo junto que é melhor. Melhor do que ficar tudo separado. Bora, boa. Ponto 50, né, pessoal? Ponto 50 pegando. 30 segundos aí pra gente tá defendendo. Ganhar 200 de influência aqui agora. Beleza. Já era mais um. Aí, né, começou o ataque, eu já decidi começar a gravar pra vocês, né, pessoal? Sei que vocês gostam de emoção, ainda mais que deu 3 minutos de ataque. Ainda mais que vem um ataque longo desse. Bora, morre. Beleza, só eliminar os zumbis restantes agora. Onde é que tem zumbi aí pra gente tá matando? Sei que tem a amostra da peça que eu tô pegando aqui. Beleza, ameaça zumbi já era. Aí sim, hein? Show de bola. Deixa eu só encostar essa portãozinha aqui só pra eu ficar tranquilo aqui por enquanto. Pra eu guardar aqui as coisas. Beleza. E agora vamos decidir quem que eu vou pegar, né? A Lisa. Essa aqui tem potência pra tá saindo. Ah, tá, aqui é o puro grito. Não, essa aqui é a Lilian, né? A Lilian ali, a gente evoluiu em tiro ali, ó. Assalto. Prefiro manuseio de armas. Tem a crocodilo aqui. Resistência, saúde aumentada, né? O traumatismo se acumula de forma mais lenta. Uso aprimorado de armas de fogo. Armas pequenas, reduz o custo e vigor, né? Arma de fogo não, falei errado. Para combate com corporal. Acho que vou botar resistência, tá, pessoal? Saúde aumentada. Tá ali é o puro grito que tá mal. Essa aqui, inteligência e furtividade, né? Falta só luta aqui agora pra gente tá evoluindo ela. Essa aqui tem coisa pra gente tá evoluindo ainda. Ana Maria. Maria, Sidney. Crocodilo. A Lilian aqui a gente tem mais pra evoluir ainda, né? Então, vamos pegar a Lilian. Pra gente tá saindo com ela, né? A princípio não tem missão nenhuma ainda, mas já vai aparecer em seguida a missão aí pra gente. Isso é... certo, né? Deixa eu só ver aqui. A base ainda não me achei muito bem, tá? Pra cá. A base eu ainda ando meio perdido nela. Vamos nos equipar aqui agora. Pegar aqui a 22. Isso aqui é a 9mm. A 22 ali, deixa eu terminar de carregar ela totalmente. Beleza, recarrega.
Show de bola, recarregado. Acho que faz um tempo que eu não destruo um núcleo, né, pessoal? Acho que era uma boa de eu ir destruir um núcleo pestilento. Deixa eu só vir aqui agora rapidinho. Aqui eu preciso de material para estar melhorando. Mas material eu tenho, né? Só passar para dentro da base. Deixa eu só fazer uns molotov. Deixa eu ver aqui se está ativado. Aqui está ativado, né? Água. Tranquilo. Beleza, deixa eu só vir aqui agora e pegar molotov. Beleza, cura. Saquinho de estamina. Curazinha da peste ali. Disso aqui, pegar um combustível. E pegar uma arma pesada, né? Vou pegar isso aqui. Construa, crie seus próprios. Tá, isso aí tranquilo. Vamos deixar, a gente vai tentar ir lá focado. A gente pegar um núcleo pestilento agora. Sei que tá de noite, né? Não é uma boa ideia. Pô, essa aqui tá com um pouquinho da infecção. Eu vou tirar, né? Aqui. E aqui. Beleza. Deixa eu ver se tem alguém aqui pra gente tá deitando. Tem a puro grito. E só. Tá, aí a gente tem bloqueador de iodô, né, pessoal? Melhor coisa que eu tenho pra fazer é pegar bloqueador de iodô pra gente tá indo. Não, não tem. Não, mas aí eu posso estar fazendo isso. Ah, bloqueador de iodô, né? Dois medicamentos, beleza. Tranquilo, devo fazer três, é só um que eu quero. Tá, deixa eu ver onde que a gente vai ir. Destruir um núcleo. Aqui é uma casa. Acho que a gente podia pegar essa última aqui, né? Essa área em construção. A gente tá terminando ali daquela área ali, os núcleos. Eu preciso pegar um kit de reparo, deixa eu ver só pra que carro que foi. Eu vi barulho de selvagem, né? Material posso passar pra lá. Aqui tem combustível. A princípio eu não preciso abastecer. Então guardo isso aqui lá, vamos só consertar o carro pra gente ir nessa. O tiro tá pegando lá na base, tem uma horda lá dentro, lá, ó. Vixe, chegou até colossal ali agora. Sério isso? Eita. Beleza. Ferrador ali eu já peguei. O ataque já foi, já, né? Ataque zumbi já era. Tá rolando aí. Aí o colossal veio pra dentro aqui já ou não? Já passaram ele já. Menos mal. É o que umas .50 faz, né? .50 faz isso. A gente vai lá pra gente destruir o núcleo logo. Pra aparecer missão, a gente fazer a missão depois. Mas por enquanto a gente vai lá pra pegar esse núcleo. 700 metros pra gente tá chegando, é rapidinho. Acho que tá começando a amanhecer. Além que com bloqueador de iodô fica bem mais fácil aí pra gente estar destruindo núcleo, né? Só vou destruir pra gente ir destruindo os núcleos já também, já. Devagarinho, né? Faz alguns vídeos que a gente não destrói nenhum, já destruo um agora aqui. Beleza, sobe aqui. Pra cá. Ah, já tô indo pro bloqueador pra gente chegar ali. Berrador aqui. Ixi, errei. Vou voltar aqui só pra passar ele rapidinho, né? Tá, já usei bloqueador já. Tá, o núcleo não é aqui ainda, é ali pra frente ainda. Achei que era ali já. Mas não, é nessa área em construção. Tá, essa aqui ela não tá evoluída ainda. Beleza, tem que finalizar esses aqui logo. Finaliza mais esse. Beleza, vamos lá. Ainda bem que eu deixei ele com o carro ali. Farol ligado em cima. Só bem que aqui é tudo aberto, né? Aqui pro zumbi nos pegar aqui. Facinho, eu tenho que primeiro finalizar aqui esses zumbis aqui. Atividade sobrevivente.
Morre. Tá, beleza. Deu? Agora deu. Vamos lá, começa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Acabou a estamina. Vai, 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 vai. Pula. Oxi. Vai ficar parado ali de bobeira e não vai pular. Cadê meu carro? Ah, meu carro tá ali, né? Vou tacar ali o molotov aí nesses zumbis aí, nessa galerinha. Vou usar o medicamento. Vai, eu vou usar uma cura já, pessoal. Não tá sendo fácil aqui agora não, hein? O negócio tá dando um pouquinho de trabalho aqui agora. Não foi tão fácil como eu disse que ia ser. Vai, vai, bate nele antes de bater. Caraca. Aí, cadê o selvagem? Quero que o selvagem venha pra gente poder passar ele, né? Vem cá, ó, miséria. Aê! Tô tentando subir no carro ali, nada é a mesma coisa, né? Tá, beleza. Ali já era. Vamos lá, né? Pra gente tentar fazer da segunda chorada aqui no núcleo. Dois, três, quatro, três. Oh, sai, sai, sai. Caraca. Beleza. Subir. Deu pra fazer a segunda leva ali agora. Vamos lá, antes que acabe o bloqueador, né? Tô torrando meus molotov. Eita, vem tocar fogo em mim, ô miséria do zumbi. Beleza. Então, onde é que tá o selvagem? O selvagem tá lá dentro de novo? Tô achando que sim, né? Mas onde? Ou o selvagem morreu? Vou tá com um cara aí que morreu. Eu vou aproveitar e vou tentar ir pra cima, que tá acabando o bloqueador de odor. Vai, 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 que tá acabando. Acabou, né? Tá, beleza. Sai ali fora. Núcleo pestilento destruído. Vem, zumbi, vem. Só tem tu, só vivo? Deixa a câmera, enlouqueceu ali agora. É, não foi tão fácil, né, pessoal? Não tinha a sobrevivente bem preparada pra isso. Aí não foi fácil pra estar destruindo. Cleo, protocolo da Raven, de novo, ó. Beleza. Vamos torcer que não bugue dessa vez novamente. E vamos tentar fazer, né? Deixa eu só vir aqui rapidinho. Vou
Vira e bate na no outro zumbi ali logo. Eu não tô lendo ali agora, né, pessoal? Não tá dando pra ler. Se alguém quiser pausar e tá lendo... Quando der pra ir lendo, eu vou, tá? Onde é que tem zumbi gritando? Sei lá, tem zumbi gritando aqui, fazendo barulho e chamando mais zumbi. Sei lá onde é que tá. Tá bugado aquilo ali. Deixa eu só guardar aqui o restante dessas coisas, ó. Tá traindo mais zumbi lá, ó. Eu nem tô vendo onde é que tá. Juggernaut, sério? Aí sim, né? Aí sim, eu quero só limpar aqui o restante do núcleo e a gente sai fora daqui. Colossal sem chance aí de eu conseguir cuidar. Só tem que conseguir pegar o carro ali agora. Só isso. Tem que tentar atrair eles pra cá. Beleza, vamos lá. Vamos tentar pegar o carro. É, né? Deixa as amostras por aí. Tonei, vamos nessa. Acelera. Bastante amostra ali no chão, mas a gente não tá precisando delas agora. Só sai fora. Ei, estou aqui. Não, mas isso aí agora não é o que eu quero fazer. Eu quero... Conhecendo aquilo é o protocolo da Raven, né? Mortos. Risada breve e tal. Ok, vamos fazer isso. Ok, vamos nessa. Lá podem entrar se quiserem. Beleza, estou esperando aí o que, que vai rolar, né? Tá ali da Isa ali, não é onde eu tenho que ir. E não tá aparecendo, né? Cria seu próprio tal, protocolo da Raven, código da ISB. Voltar na base lá pra ver. Vou voltar na base, ver se a doutora Hoffman tá por lá, mas não tá aparecendo nada. Tá bugado demais nessas missões. Olha a besteira que eu fiz aí agora, né? Olha a besteira que eu fiz aqui agora. Eu com meus atalhos. Sempre fazendo besteira. Lá com a base aqui, eu tô meio perdido aqui de onde chegar na base. Beleza, vamos lá. Vamos só largar as coisas ali agora. Nos equipar novamente. Da SB eu não vou fazer, né? Converse com a doutora Hoffman na sua base. Ela tá aqui, ó. Beleza, menos mal, né? Vamos descer aqui, vamos descarregar, ó. Carro, que é munição de 45, descarrega, descarrega, kitzinho ali pra gente consertar o carro já, guarda isso aqui, né, já vamos dar uma consertadinha aqui no carro pra sair com ele inteirinho. Vamos ali conversar com a doutora Hoffman, né, sobre a instalação da Cleo na minha base. Fico triste por vê-la partir, mas devo respeitar a vontade da Cleo. Você aceita? Beleza. Bom saber que você está com a gente. Prepare-se para executar o plano da doutora Hoffman. Concordo totalmente. Cleo, tem certeza que essa mudança não será muito traumática para você? Essa informação não está disponível no momento. Parece que temos tudo o que precisamos para iniciar o processo de instalação. Mas como sabemos, as frequências de transmissão da Cleo traem muita atenção dos Zuns. Vai ficar bem pior por aqui antes de melhorar. Então diga-me quando estiver a postos. Tá brincando, melhor você se equipar antes que ela ligue aquela coisa. Beleza, né? Então vamos nos equipar. A gente tem que conversar com a SB, ela tá por aqui. Beleza, vamos pegar a Molotov. Já de cara, então. Já que estão dizendo que a coisa não vai ficar boa, né? Vamos se preparar. Medicamento eu tenho. Cura aqui, qualquer coisa, se eu precisar administrar ali nos sobreviventes.
É isso aí, né? Qualquer coisa, vou pegar uma latinha dessa aqui. Munição de 22 aqui. Deixa eu recarregar minha 22. E beleza, vamos conversar aí com a SB. Provavelmente a gente vai ficar um tempo aí sobre ataque. Pronto para fazer história? Vamos lá, começar a instalação. Ótimo. Ok, Cleo, eu vou começar. Você não está nervosa, está? Essa informação não está disponível no momento. 4 minutos. Vamos lá. Lá vou eu. Me desejem sorte. Show de bola. 4 minutos, né? Ele está instalando ali, ó. Negócio. Eu sei toda minha família. Estou feliz de conhecer vocês. Defenda sua base enquanto a Isbin instala a Cleo, né? Se a base ajudar, né? É tranquilo. Só preciso que o pessoal ajude. Instalação 12%. Cleo, eu consigo ler a barra de progresso sozinha. Não precisa contar todo mundo. Entendido. E aí, como está? Vamos que vamos. Aí, a porta fechada, deixa ele ter que arrombar de novo. Aqui também. Já vamos fechar aqui novamente. Pelo menos dificulta um pouco. A instalação está a 26%. Vai tentar apressar as coisas. Isso aqui é uma ciência inovadora. A Cleo e a SB discutindo, né? Por enquanto tá tranquilo. Por enquanto estamos levando, né? Não veio colossal, não veio selvagem, não veio berrador. Mas alvos vocês estão se aproximando desse local. Nós sabemos, Cleo, nós sabemos. Quando chega a parte útil. Beleza. Que vamos. Caiu mais amostra da peste aqui. Fecha a porta aí da base. Pegar mais amostra para nós. Não é possível cumprir. Opa! Isa, você quebrou alguma coisa? Fala comigo, Isabela. O que está acontecendo? Nada, estou bem. Estamos todos bem. Selvagem. Barulho de selvagem. A Isa aqui sendo atacada. Cadê o selvagem? Screamer. Eu não vi o selvagem ainda. Onde é que ele tá? O berrador lá fora. Ah, tentei pegar, não deu tempo. Tá, agora eu já peguei ali, né? Toma um saquinho aqui de um lanchinho. Pega o berrador, pega o berrador. Já era. Só mais 46 segundos, né? Agora no final tá apertando a coisa. Usa o medicamento. Agora o bicho pegou. Se tava devagar, agora já mudou as coisas. Olha quem entrou ali. Vamos lá, pessoal. Toca ali. Tira aí de ponto 50 por cima dele. O sobrevivente saiu lá fora, sério? Acertei num aqui só. Tem dois colossal lá fora. Eita! Elimine os zumbis restantes. Ah, já tá eliminando ali agora. Ainda bem na hora que eu precisava. Bem na hora que eu tava precisando. Já era ou não? Os sinais mínimos de agressão detectados.
Quer dizer, tudo limpo, na linguagem da Cleo. O protocolo da Cleo faz mais do que apenas eliminar os zumbis que chegam perto demais. É isso aí, doutora. Também é fácil qualquer coisa nojenta que surgir por aqui. Sua base é oficialmente a prova de zooms. Bom, parece que o nosso trabalho aqui está terminado. Eu lhe devo. Estaremos no acampamento se preparando, se precisar de nós, pelo menos por aqui. Então, cuidado, pessoal. Especialmente você, Cleo. Sua cooperação com o experimento foi registrada. Risada breve. Da Isa, né? Isso aí, provavelmente. Recomendo fortemente que você conecte o dispositivo da rede a uma fonte de energia constante para maximizar a eficácia. Dito isso, a Cleo tem sua própria bateria interna, então vai te proteger mesmo se você perder a eletricidade. Ah, mais uma coisa, você talvez queira usar a refrigeração líquida, a menos que goste de trocar peças. Se cuida, a gente se vê por aí. Beleza. Missão cumprida, né? Ganhamos 500 de influência. E aí, pessoal, foi só esperar aí que a gente conseguiu, né? Tá fazendo a missão aqui do protocolo da Raven, né? Menos mal, a zona aí na base aqui agora. Deixa eu só dar um confere aqui nas coisas. Qualquer coisa vamos ter que trocar de sobrevivente. Aqueles dois colossal ali ficou pronto na hora ali o negócio, né? Vamos só dar um confere aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? Não perdemos ninguém aqui agora nessa... Isso aí, né? Deixa eu só dar um confere aqui na base. E deitar quem tiver pra... Ah, eu tô com aquele ativo ali, né? Vamos, entra aqui de novo. Base. Enfermaria. Beleza. Depois eu pego ali a outra. Tá, agora é isso aqui que a gente tem, né? Menos 100 peças por dia. A gente perde 100 peças por dia. Tranquilo. Isso aí tá de boa pra nós, né? Deixa eu só dar um confere aqui. De boa. Tá ativado. Água tá ativado também. Não, né? Vamos colocar ativar água. Deixa eu só trocar aqui que a gente vai ter que trocar de sobrevivente pra gente tá fazendo mais alguma coisa aqui ainda nesse vídeo. A princípio aqui agora a base a gente... Os ataques aí agora, tranquilo pra nós aqui na base agora, né? Beleza, deixa eu só pegar uma arma aqui. Aqui. Pegar um 762 aqui e deixar nela. Botar uma escopeta e deixa eu trocar de sobrevivente. Puro grito não, crocodilo não, a dona. Essa aqui tem luta pra gente tá... Ataque, né? Resistência eu prefiro. E vamos trocar pra ela. Show de bola, né? Aqui aquela outra ali já vamos aproveitar e já vou deitar ela. Beleza. Agora só por ataque na base aí pra gente tá testando esse negócio aí da Cleo, né? Que a gente pegou novo aí pra nós agora. Deixa eu só me equipar e ver o que a gente pode tá fazendo. Equipe isso aqui. Pega a molotov, cura, saquinho de estamina, só tem um. Aqui e aqui, né? Beleza. É, vamos ir aí, com isso aí mesmo, deixa eu só vir aqui, conserta isso aqui. Show. Tem uma atividade de sobrevivente ali, né? Fale com a Sabrina. Vamos lá ver isso aí. Vamos lá ver essa atividade de sobrevivente. Só entrar no carro aqui por esse lado mesmo. Ixi, combustível. Preciso de combustível. Desce aí rapidinho. Pegar mais um galão de combustível aqui rapidinho. Pra qual carro que foi? Pra esse aqui. Agora só tem que conseguir reabastecer aqui agora esse aqui. Beleza, assim a gente pode dar continuidade nas missões agora, né? Aquela da SBI que eu não queria fazer, né? De quebrando código e tal. A gente pode estar fazendo. Onde tem um inchado ali. Cuidar aí para não atropelar o inchado. Lembrando que na outra série eu perdi um sobrevivente, né? Novamente por causa de inchado. E por falta de paciência, né? Se eu tivesse um pouco mais de paciência, eu perdia menos sobreviventes do que eu perco. Beleza, chegando aqui já, ó. Ali não. Se eu tivesse vindo correndo aqui, eu tinha pulado ali por cima.
Vamos ver se dá aqui agora. É, dá pra prender o carro, né? Ó, ó, eu fazendo besteira. Tem pra que isso? Não tem, né? Ali já era. Vamos lá que a gente já vai falar com a Sabrina. Deixa eu só finalizar esses aqui. Tem zumbi vindo ali, a gente vai. Eita, três tiros pra acertar um, né? Morre. Beleza, agora vamos falar com a Sabrina. Ver o que ela precisa. O enclave dos estranhos matou meu amigo, agora deve pagar. Pera aí que tem zumbi chegando. A gente vai ver isso aí. Se eu passar no posto avançado, a gente vai pegar algo bom pra gente destruir hostil, né? Falar com ela aqui novamente. O enclave dos estranhos matou meu amigo, agora deve pagar. Não posso com eles por conta própria e tal. Beleza. Os monstros continuarão a ser uma ameaça para nós até acabarmos com eles, com todos eles. Você concordaria. Beleza. Aqui tem um container pra gente estar pegando aqui ainda, ó. Deixa eu só ver isso aqui pra eu pegar logo, já que eu tô aqui, né? Já que eu tô aqui, já vamos fazer isso. Beleza, show de bola. Ela vai seguir a gente, pelo jeito vai, né? Esse enclave tá onde? Caraca, lá pra cima? Que coisa, né? Tá, beleza, vou passar por aqui. A gente vai se equipar ali. Gás inchado, né, pessoal? Gás inchado. Ali tem um inchado deitado no chão. Se eu não tiver gás de inchado, eu faço. Que é a melhor maneira de a gente estar lidando com o enclave hostil ali agora. Beleza, aqui. Gás de inchado tem algum? Tem um só. Beleza, vamos fazer mais. Eu não vou ir só com um, não. Tá, gás de inchado aqui. Beleza, deixa eu só vir aqui. Gás de inchado. 5 gás de inchado. Levar uma cura dessa aqui pra ajudar, né? Beleza, e vamos nessa. Acho que é o suficiente. Semente preparada, lógico. Vou levar uns negócios desse aqui que eu não utilizei nenhuma vez. Qualquer coisa eu vou utilizar contra eles. E vamos nessa. Lá, quando estiver chegando mais perto, eu vejo onde é que eles estão mesmo, né? Se eu acertar o gás inchado certinho, é tranquilo, né? Só tem que acertar o gás inchado. Só isso. Tentar parar um pouquinho longe deles primeiro, antes de chegar perto. Beleza, desce aqui. Vamos lá. Missão a gente fez. Núcleo pestilento e agora enclave hostil. Aí sim, né? Faltar emoção não vai faltar. Os enclaves têm itens novos para trocar. Tá, é lá por trás o negócio? Tá, mas dá pra ir por aqui, né? Eu acho que chegar por aqui é melhor do que chegar por trás lá. Deixa eu só ver, né? Pra onde que eu vou chegar? Por aqui pela frente, aqui assim, ó. Beleza, zumbi ali. Tomara que não venha pra cima. Tá bom, é lá pelo outro lado. Mata todos os integrantes, tá? Eu sei que eles estão ali. Mas aqui assim, pior pra gente estar acertando. Se eu fizer a volta lá pelo outro lado, né? Eu consigo entrar ali e a gente pegar eles por lá. Berrador. Passo o berrador ali. Já era. Tá, por aqui não dá pra passar ali. Vi barulho de selvagem, né? Ah, tá. Desceu do carro ainda, por quê? Tô parado ali de bobeira. Ah, acerta no selvagem aí. Oxi. Tô dando tiro e não acerta nele. Que isso? Tá, beleza, já era.
Agora temos que matar aqui os zumbi, né? Bom que eles lá nem estão atirando na gente aqui, menos mal. Caraca! Tá, gás inchado. Cadê os caras? Ah, errei. Ó. Isso aí que eu não posso fazer. Desperdiçar os gás inchados. Não posso fazer isso. E agora eu não tô enxergando nada lá, né? Tem que tentar fazer eles virem pra cá. Eles não querem vir pra cá. Estão tentando me atrair pra lá. É, eu vi um ali. Vai estar correndo pra lá. Ó. Olha aí. Ah, eu falo que eu não posso desperdiçar. E o que, que eu tô fazendo, né? Já foi dois já. Falta de... de paciência dá nisso. Chegar mais perto aqui, tá? Eles não vão vir pra cima? São quantos sobreviventes que tem aqui? Ah, são dois, né? Tá, eles estão vindo. Tá, essa aqui já era. Uma já foi. Agora o outro sozinho ali pra cima de nós dois aí é mais fácil, né? Tá, beleza. Já era. Só que eu desperdicei dois gás de inchado. Converso com a Sabrina. Acho que terminamos aqui. Vamos. Clave dos Estranhos não vai mais incomodar ninguém. Gostaria de te dar um presentinho pelo seu tempo. Um silenciador. Ah, louco. Eu gasto recurso pra ganhar um silenciador, né? Ah, beleza, beleza. Aquela mochila e faquinha não vou levar. Beleza, ali a mesma coisa também, né? Ah, talvez eu leve, a gente passe no enclave ali, negocie e volte pra base. Deixa eu só guardar isso aqui, guardo isso aqui. Acabei nem utilizando, né? Isso aqui também não. Show de bola. Deixa eu só pegar aquelas coisas ali. Vamos negociar ali com o enclave, ver o que, que eles têm ali. Pegar um enclave aqui na passada. Tem algum? É, tem esse aqui que é o enclave solitário. Ele nem tava ali, né? Cara, tem esse aqui pra gente ir ali. Vamos pegar o carro, vamos lá. Beleza, enclave hostil foi, né? Um gás de inchado só ali precisei. Se tivesse ido com mais calma, teria só gastado um, mas não, né? Com medo de tomar um tiro. Enclave hostil é um tiro na gente, já deita a gente praticamente. Por isso que eu tava jogando de longe daquela maneira. Aí também o gás de inchado é só a gente jogar um ali que já resolve. Tá por aqui por baixo. Beleza, vamos nessa. Vamos lá, só ver o que aquele enclave tem ali pra negociar. A gente já negocia essas coisas aqui com eles. E vai que tem alguma coisa de útil ali pra nós, né? Eles tiveram itens novos aí pra estar trocando. Aí a gente pega e volta lá pra base. Beleza, cheguei aqui. É só entrar aqui e ver o que, que eles têm pra negociar. Molotov, vou levar. Isso é certo, né? Tem 5 Molotov ali. Beleza, Molotov. Aqui é o enclave dos cervejeiros, né? Isso aí. Eita! Essa aqui tem maratona. Caraca!
Eu tô atirando e não tô acertando os tiros. Aí não tá muito bom não. Vamos lá, vamos voltar pra base aí agora pra gente tá encerrando mais este vídeo. Vídeo aí que a gente conseguiu fazer bastante coisa. E ali o protocolo da Raven que conseguimos fazer. Beleza, por aqui. Eu nem selecionei ali a base, mas acho que eu consigo chegar aqui sem selecionar, será? Ou não, é para esse lado de cá, né? Mais fácil eu abrir o mapa, dar um confere, tá? Só ir reto aqui. Apareceu infestação no mapa, mas a gente deixa aí pro próximo vídeo lá que eu vi que tinha infestação ali agora que apareceu. A gente deixa pro próximo vídeo isso. Já fizemos bastante coisa nesse aqui agora. Chegando. A zona que tá aqui, né? Estacionado o carro. O que que tem para eu largar aqui? Tudo, né? Aqui, beleza. Isso aí a gente larga diretamente na base. Deixa eu só entrar aqui pra gente ver a nossa situação, como é que tá, né? Moral, empoderado. Beleza, tá show de bola aí o moral da base. Sempre tem que tá dando os confere nessas coisas aqui, ver se tem que tá ativado, né? A gente tá ganhando 5 comidas por dia, perdendo remédio, perdendo munição e perdendo material e combustível, né? Isso aqui a gente pode estar desmanchando um desses aqui e pegar um de combustível, né, pessoal? Pra tá ficando melhor. Aqui tá nível 1, a gente pode estar botando pro nível 2, né? Mas vou segurar um pouquinho para depois a gente estar fazendo isso aí. Mas é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais para estar me ajudando. Se inscreva no canal se não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Fui!